Essa que você está vendo é a Joelma Carine Correia, 24 anos, e aqui a menor de estatura e mais jovem de 19 anos, a Carolina Miranda Cavaleiro, a Jala. Elas foram presas pela Polícia Civil aqui do Município de itapé Mirim, em parceria com a Força Tática. O que que aconteceu, afinal de contas? Quer falar? Prefere o silêncio? Mas, segundo informações que a gente já obteve, elas respondem por tráfico de drogas e também associação para o tráfico. Vamos aqui falar com essa jovem aqui de 24 anos. Vocês estavam onde no momento da, da prisão? Nada a declarar, prefere o silêncio. Elas estão no direito delas em ficar em silêncio, resguardado, pela justiça. Vamos agora saber de toda a verdade com o delegado doutor Samuel Morita, que vai dar maiores explicações acerca da condução da dupla. É, meus cumprimentos a todos. De fato, a Polícia Civil do Maranhão, Delegacia Regional de Itapecuru-Mirim, juntamente com a equipe da Polícia Militar, Força Tática também de Itapicuru, no dia 19 de 2019, ontem, Prendeu em flagrante delito no povoado em troncamento a Joel Macarini Correia, 24 anos, e a Carolina Miranda Cavaleiro Ajala, 19 anos, pelos crimes de tráfico de drogas e associação para fins de tráfico. Na residência das duas, estavam então ali vendendo drogas e foi localizado 34 porções individualizadas contendo maconha. Balança de precisão, celulares, dinheiro trocado, dentre outros objetos. A Carolina, já conhecida da polícia, foi presa pela Senarc no dia 31 de 5 de 2016, em Bacabeira, juntamente com seu parceiro Lourinho, com meio quilo de craque trazendo de Cuiabá na região do Mato Grosso. Então, nós não sabemos aí o número de vezes em que ela fez esse trajeto, isso é muito difícil de tentar precisar, mas a polícia estava atenta. A Senar que fez um excelente trabalho é, nos últimos anos, tem feito prisões importantíssimas aqui para o Estado. Né? E prendeu também a Carolina, então, que não parou com seus hábitos criminosos. Nós sabemos que elas já estariam então vendendo entorpecentes ali na região, não é de hoje, já estão ali há um bom tempo. E a polícia conseguiu então flagrá-las, né, de modo até que no momento da chegada da polícia elas jogaram a droga para um outro quintal. Mas a polícia, é, de forma é, minuciosa, procurou, revistou e acabou por localizar então essa, essas porções de maconha, é, e retornamos hoje lá no mesmo local e ainda encontramos uma outra quantidade que não foi localizada né, no dia de ontem, no momento da prisão das duas. Então, quero agradecer à Polícia Civil, à minha equipe, à equipe da Força Tática, que conseguiu, então, mostrar um bom resultado aí nas operações policiais realizadas essa semana.